Tarde, é o Papa Romeo Delta, Lima Bravo. Papa Romeo Delta, Lima Bravo. Ok, estou com ele no equipamento, vou ficar atento e vou iniciar a redução agora, o Delta Lima Bravo. Oh, my God. Fly aviation. Delta Lima Bravo, pessoal, 06, ok, Livra Charlie, subida da rampa na Fusco. Obrigado, até mais tarde. Diego Lindo Belém. Abraço. Temperatura 2 mg. Eu vou ficar usando um pouco de partida.